Deu loot de alguém aqui, ó. Pronto, foi. Nossa! Ó, o cara aqui, ó, o cara aqui. Aí vai morrer, morreu, morreu, morreu. Matei, matei, matei o cara que tava com o meu loot. Ele tá na merda, ele vai morrer, ele vai morrer. Perdeu, perdeu a estamina, perdeu a estamina. Ai! O cara com a glaive aqui quase me matou, velho. Que isso, mano? Peguei, peguei esse loot, vida. Peguei esse loot. Ah, que isso? Tu morreu? Caralho. Pelado, cara. Boa. Peguei aqui, ó. Peguei um loot aqui, ó. Matei um peladinho, matei um peladinho. Pega o seu crédito, pastor. Foi pra água, Zubu? Morreu. Cara de adaga é chato, hein? Por aí, por aí, por aí, Zumba, tá zoado. Por aí, vamos pra dentro d'água por aí. Vamos, pura e vamos. Tem dois, né? Pega, vamos. Vamos. Vem, vem, vem. Caralho. Pegou, pegou, pegou. Ai, ai. Ai. Filha da puta. Quase que eu. Vamos ver. Caralho, caralho. Tá com as costas, boa, boa. As costas, as costas, as costas. Pega o loot, pega o loot, pega o loot. Já foi, matamos tudo. Boa! Ih, filha da puta, pegou, pastor? Aqui, ó, peguei. Bora. Bora, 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 bora. Vieram de cavalo, vieram de quê?
Tá matando cavalo aqui, velho. Tá matando cavalo de alguém aqui, ó. Por aí, gente. Por aí, gente. Thank you.